Espírito Santo, e enviai do céu um raio da vossa luz. Vinde, Pai dos pobres, vinde, doador de graças, vinde, luz dos corações, consolador ótimo, doce hóspede da alma, doce refrigério. Descanso no trabalho, no ardor, tranquilidade, consolo no pranto. Ó Luz Santíssima, enchei o mais íntimo dos corações dos vossos fiéis. Sem a vossa ajuda, nada há no homem, nada que seja inocente. Lava o que está sujo, rega o que é árido, cura o que está doente, dobra o que é rígido, aquece o que está frio, dirige o que está desviado. Concedei a vossos fiéis, que em vós confiam, vossos sete sagrados dons. Dai o mérito da virtude, dai o porto da salvação, dai a eterna alegria. Amém. Lucas me pergunta sobre as três brancuras de Deus. Isso não é meu, Lucas, isso é de São João Bosco, comemorado no dia 31 de janeiro. Dom Bosco, as três brancuras de Deus, as três alvuras de Deus, as três alvuras de Deus, a Eucaristia, a Imaculada Conceição e Petrus, Pedro, o Papa, porque se veste de branco. A Eucaristia é branca, a hóstia é branca, a Imaculada Conceição é branca, também o Papa se veste de branco. Isso me ajuda muito, sabe? Graças a Deus, a minha vida mudou muito depois que eu comecei a refletir sobre isso.